Não. Não, vocês não viram nada. Vocês não viram nada. Vocês não viram absolutamente nada. Nada, nada, nada. Nada. Vocês não viram nada. Vocês não viram lá nada. Voltando. Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje vamos crescer o Embryos. Calma aí, deixa eu ajeitar no lugar seguro, né? Pra começar o negócio do vídeo. Ó, estamos aqui para mais um vídeo. E, bom, vamos crescer o Embryos. Pera aí, deixa eu desligar o ventilador que já tá frio. Eu tenho que ficar desligando e ligando, desligando e ligando. Toda hora esse ventilador chato. Né? Agora vamos crescer o Embryos. Eu peguei ele fazendo uma trade, que eu não sei se eu escamei o cara ou não. Né? Oh, caraca, essa paleta que eu coloquei faz uma fumaça legal na cauda dele. Ficou bem massa. Ou é o corpo dele que já faz essa fumaça e tá só personalizado? É, só tá personalizado mesmo, por causa do negócio. Estamos aqui para mais um vídeo. E hoje... Eu falei isso acho que umas 3 vezes. Eu só queria falar uma coisa. Eu peguei esse Embryos sem querer, eu acho que eu escamei o cara. Eu acho. Eu sem querer, vocês viram muito bem, sem querer. Porque ele aceitou um plush de Void, um plush da Mu, que nunca vai aparecer mais no jogo. Eu falei essa simples frase no vídeo passado. Quer dizer, no mesmo vídeo que eu gravei hoje, só que ele ficou com o som horrível, né? Voltando, aí o cara aceitou o Embryos. Só que além disso, das pelúcias que eu coloquei 2k de cogumelo. Mas eu não sei se valeu o valor do Embryos, que é só metade. O Void e o plush de Mu, daquela macaquinha lá que dá pulo duplo e aumenta o dano em 200%, eu acho. Meio que dá o valor. Tipo assim, o plush de Void 1k, aquele plush lá que eu falei agora de novo da Mu, que dá, que os dois dá 2k, junto com os 2k que eu coloquei, dá 4k, que é o valor do Embryos. E ainda deu um valor um pouquinho maior, deu 4k e 500. Então, realmente valeu a pena ele ter trocado comigo, eu acho. É. Tive recomeçar o vídeo. Manequim, amigo, não entrou. Tive que reiniciar o Embryos para recomeçar o vídeo. Voltando. Vamos logo crescer essa merda desse Embryos, que eu não aguento mais. Eu sabia! Zoltrak, você tomou drible. Você tomou drible, easy, fácil. Tive que reiniciar o Embryos para altura. Sim, sou iniciante. Mas o cara tá perguntando se eu sou youtuber. Iago Sonária. Adriel FM. Será que o cara tá gravando vídeo agora também?
Não sei, mano. Será que o cara tá gravando vídeo? Ó, o lago poderia ser assim, ó. Só que atrás aqui do negócio, aqui atrás assim, é do vulcão, cumprindo um metade aqui do espaço do jogo aqui assim. Uau. Ficaria massa. Eu sou o único que não, vou pesquisar. Se inscreve lá. Mandei eu pedir pro cara se inscrever, mano. Tô mendigando inscrito. Isso é muito feio. Eu acho que é feio, né? Mendigar inscrito. Não sei. Já estamos com qual de idade? 23. Que milagre. O bom é que a gente é herbívoro. E a gente pode ir... Não, peraí. Se eu falar essa frase, eu vou ser cancelado. A gente pode usar a planta de crescimento. YouTube. Planta de crescimento. Que aumenta a velocidade do crescimento da criatura. Né? Porque ela tem nutrientes muito bons. Não o nutriente que você tá pensando. Embrist. Caramba, eu tô cansado de falar esse nome. O Embrist, ele nada muito mal. Nada não, ele nem nada na realidade. Pera aí, então vamos pensar assim. Um bicho que já é um jacaré, né? Não sabe nadar e é vulcânico, mas deveria nadar na lava, né? E ele poderia copiar o mesmo nado da lava dele, só que na água. Aí vem o problema. Um bicho chamado, que eu esqueci o nome dele. Alohai, eu acho que é o nome dele. Ele... Peraí, ele só... Aí o Alohai é o nome do bicho, eu não me lembro. Ele é meio um lagarto verde com uns espinhos, que na ponta desse espinho é amarelo. E ele tem um raio horroroso, esse bicho é muito chato. Aí esse bicho consegue nadar, ele não tem... Nenhuma parte do corpo dele é meio achatada de lado ou na horizontal, na vertical. Não é achatada desses dois lados, né? E ele consegue nadar. Tipo, ele não tem essa cauda meio achatada do Ember, né? Pra poder conseguir nadar. Quer ver? Ele já é um jacaré. Meu telefone caiu aqui. Ele já consegue nadar. Agora o problema é que ele não nada, né? Ele poderia nadar por curto período, né? Nem ferrando, que a gente já ficou adulto. Já ficou adulto. Aí o Embrist poderia só nadar por um curto período. Seria bom. O problema, minha coluna estralou. O problema é que ele ia meio que... Peraí, rapidão. Eu acho que isso vai ficar bom. Hey Google. Hey Google. Hey Google. O Hey Google não responde, não. O Google não responde. Hi Google. Hey Google. Oi Google. Te ferrar, Google. Não quero saber mais de tudo, não. Voltando. Aí o Alohai, ele consegue nadar. Só que ao mesmo tempo não faz sentido ele nadar, sendo que faz mais sentido esse carinha aqui nadar. Não faz sentido mesmo, não faz. Eu não sei se a pronúncia certa é Embrist ou é Embrist. Embrist ou é Embrist?
Embry ou é ti? É sti, ti. Eu não sei se fala sti ou é ti. Ou se é Embry ou é Embry. Não tem acento no nome dele, deixa eu olhar. Ah, o nome dele é Embristis. Ok, parece um som de metal quente caindo em cima da água. Tipo, sei lá como é que faz o som. Acho que é. Acho, meu Deus do céu, minha dicção portuguesa é horrível. Ó, acho que seria mais ou menos assim, ó. Acho que seria mais ou menos assim o som de uma bola de metal quente caindo na água. Um em cima de um gelo. Vamos ver como é o ameaçado Embryst. Agora o sentar. Calma aí, não, pera, sentar não. O submissivo, ele lançou na época que agora ele no submissivo. Eles se mexem. Ó, ele mexendo aqui o foguinho aqui, só que na calma, não tremendo rápido, né? Oh, ele tá usando o mesma paleta de cor que... Mesmo fragmento de cor que eu uso nesse... Vou trocar aqui, peraí. Ele quem, João? Aí o cara vai e fala... meu gato que é um pouquinho grande. Galera, eu não sei se eu posso estar falando isso aqui, mas... Eu acho que eu quero falar uma coisa. De todos os youtubers que já existiram na história inteira, que faz conteúdo de opinião, assim, tal, pra mim, o melhor, em primeiro lugar, pra mim, a minha opinião. Primeiro lugar, Engeek, né? Engeek ou é Engeek? Sei lá como é que fala o nome dele. Eu acho que é mais ou menos, eu acho que é Engeek. Aí tem o outro. Segundo, Cauã Opina, que ele não fez o Putz Haluca, o que? 47, ele não fez. Sei lá, 46 ou 47. Ele não fez. Não fez. Por isso que ele vai ficar em segundo lugar. E terceiro, qualquer canal de política. Pronto, só isso mesmo. E também, vocês sabiam que tem gente que assim, me esqueci o que eu ia falar. Chatice, sempre me esqueço. Não, já tô 55. Ei, sai de perto. Sai de perto, sai daqui. Sai, Sarcores. Não gosto de Sarcores, não. Mó bicho de viado. Tô brincando. Calma. Calma, louro. Louro não. Não, pera, é louro? Não, calma, louro. Não me denuncie pra Polícia Federal. Cara, tem gente que fala o nome do real governador do Brasil de Bonoro pra não levar negócio. Então, eu acho que eu vou falar assim. Bom, enquanto eu tô jogando aqui, eu queria falar uma coisa. Eu sei que meu canal não é de política, mas eu quero falar uma coisa. Nas próximas votações para quem for o governo do Brasil, não votem numa mulher. Por que não, Iago? Por que não? Não, quer dizer, se você quiser, você vote. Mas eu recomendo que não, por favor. Porque nenhuma mulher hoje em dia é confiável. Tem gente se batendo e falando que foi uma certa pessoa que bateu, principalmente o homem que bateu nela. Aí ela vai e finge, né, que é ele que bateu na mulher e tal. Tipo assim, um exemplo. Dois casais estão lá de boa. A mulher se bate, conta pra polícia, você é preso, enquanto ela fica lá
de boa, com o dinheiro da... Com o que? O dinheiro de, sei lá, recompensa por ter entregado mais um. Porque é assim agora. Aí você fica lá, negócio e tal. Não dá pra confiar em mulher hoje em dia, tudo é falsa. Né? Se eu tivesse nascido nos anos 80, aí daria pra confiar em algumas. Eu não estaria falando assim, nossa, votem numa pessoa. Não. Tá ligado? Peraí, agora eu fiquei pensando. Pera, peneira. Mano, porque a peneira, ela consegue passar qualquer coisa através dela. Não coisas muito grandes, lá ele, mas, tipo assim, fragmentos pequenos, tipo arroz, cuscuz, quando ainda não colocam água e colocam no forno. Mas não consegue colocar farinha. Agora eu vou responder essa questão. É porque a farinha... Oh, ficamos adultos, eu nem percebi. Eu nem percebi. Caramba, o Embreche tá bonitão, mano. Que isso? Tá, eu acho que vamos acabar esse vídeo por aqui, né? E você já está se perguntando, Iago, como é que você tem capacidade para fazer um editando um fim de vídeo com a tela preta, sendo que você ainda é iniciante? É assim, eu clico naquele negócio ali que tá aparecendo em segundos, que é do jogo mesmo que eu saio e pronto. Vai voltando. Ó, se liguem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dê like aí embaixo, por favor, e se inscrevam. E até mais. Fui.